Fala galera, aqui é o DB. No vídeo de hoje vamos dar continuidade à série do zero aos 100 dólares, beleza? Eu não sei qual a sua ideia de quando você olha para o nome dessa série e vê de 0 a 100 dólares, mas eu já vou lhe passar aqui qual é a call da vez, tá? Qual é o insight. O pensamento que eu tenho para essa série é um negócio bem mais profundo do que só fazer, só sair do zero e chegar nos 100 dólares, tá? Porque para mim, ganhar dinheiro não é você, por exemplo, você joga um jogo aqui, fez ali 10 dólares durante a semana, por exemplo, fez 10 dólares, gastou esses 10 dólares, para mim você não ganhou dinheiro, tá? Para mim, ganhar dinheiro é quando, por exemplo, você pega esses 10 dólares, vamos supor, você separa 5 dólares para você mandar para sua conta e você gastar do jeito que você quiser, os outros 5 dólares você faz ele se multiplicar, ele render de alguma forma. Para mim, isso é ganhar dinheiro, tá? Você conseguir multiplicar esses ganhos. Então, do zero aos 100 dólares é apenas o nome da série, tá? Porque nós temos que ter um nome para a série. Mas o foco é você conseguir fazer o dinheiro se multiplicar e se render. Ou seja, é muito melhor e muito maior do que a gente espera de só fazer sair do zero e chegar em 100 dólares. Porque, por exemplo, o jogo que eu vou trazer para a gente aqui é o Vox Tactics hoje. Se eu disser para você, jogue aí o Vox Tactics, faça 2 dólares por dia nele, em 50 dias você chega em 100 dólares. Só que não é esse o meu foco nessa série. Meu foco nessa série é fazer com que você aprenda a ganhar o dinheiro com os jogos e fazer esse dinheiro se multiplicar. Fechou, galera? Então bora lá. O jogo que eu lhe passei ontem foi o Crypto Royale. Tá aqui a moeda dele, ó. Ontem não, no vídeo anterior, no primeiro episódio da série, né? Foi o Crypto Royale. E eu coloquei uma meta para a gente atingir 370 ROI, tá? 370 ROI hoje está valendo 2,48 dólares, ó. Então a meta é você chegar nesse valor aqui. Por que que eu criei essa meta? Eu criei essa meta porque a ideia seria fazer o seguinte. Seria fazer... A gente até criou a conta do Planet X no vídeo anterior. Então a ideia seria o quê? Seria você pegar os 2 dólares e alguma coisa que você ganhou no Crypto Royale e dar start na sua conta do Planet X, tá? Só que quando eu criei esse primeiro episódio dessa série, galera, o Planet X estava rodando de uma forma, tá? Hoje ele mudou, ele atualizou e mudou muita coisa dentro do jogo. Mas, calma aí, que ele não saiu da minha rota, ele não saiu do meu radar, muito pelo contrário. Para mim, ele continua sendo um jogo que a gente vai focar agora um pouquinho mais longo prazo. Então a gente vai continuar focando nele, só que vai mudar os valores. Eu vou falar para você fazer mais ROI. Nesse primeiro momento não. Continua aí que é a nossa meta de 370 ROI para a gente pegar esses 2,48 dólares aqui. Só que vai ter uma mudança na nossa estratégia. A gente não vai entrar logo de cara no Planet X, porque ele está exigindo agora um pouco mais de valores para você criar uma conta e colocar ela para funcionar perfeitamente, beleza? Então a gente guarda o Planet X aqui para um pouquinho mais longo prazo. E o que é que a gente vai fazer com esse ROI? Faça aí os valores. Quando você chegar no 370 ROI, eu vou lhe mostrar o que é que a gente vai fazer, tá? Então foca em fazer os 370 ROI. E o que eu vou trazer para a gente agora é o Vox Tactics, que ele vai ajudar muito a gente nesse processo, tá? Vamos lá. Primeiro, antes de entrar no Vox Tactics, vamos primeiro focar aqui um pouco no Crypto Royale. O que é que você vai fazer no Crypto Royale a partir de agora? Você vai jogar os mega mapas, tá? Nos horários de 5 horas da manhã, 11 horas da manhã, 5 horas da tarde e 11 horas da noite. Você joga o que der para você jogar. Não, dá para mim jogar o de 11 horas da manhã e dá para jogar o de 5 horas da tarde, beleza. Eu só consigo jogar 2 mega mapas no dia. Dificilmente eu faço 3, beleza? Então, com 2 mega mapas no dia, a gente consegue chegar nesse valor aqui, vamos supor, em 4 dias, 5 dias, não importa. Porque agora a gente vai começar a colocar na série aqui o Voxer e ele vai ajudar bastante nesse processo, tá? Então vamos lá pro Voxer, ó. Para você entrar no Vox, você vai vir aqui em Play Now e você vai fazer aqui o download, ó, beleza? Clicou aqui em Download
ele vai baixar um arquivo zip, tá? Então, eu já tenho esse arquivo zip baixado aqui, ó. Tá aqui, Vox e Tactics. E eu já tenho uma pasta pronta para ele. Eu vou pegar ele aqui, recortar e vou lá na minha pasta. Aí você coloca na pasta que você achar melhor aí para você. Pronto, tá aqui a pasta Voxes. Vou colar aqui, ó. Colei. É só extrair isso aqui que o jogo já. Você já pode iniciar no jogo, tá? Extrair, ó. Botão direito. Extrai. Agora é só esperar isso aí rodar que você consegue abrir o jogo. Beleza, galera. Já. Acabou de extrair os arquivos. Vamos agora para o jogo, né? Aqui, ó, é o aplicativo, né? Esse aqui é o que nós precisamos abrir. Tá? Eu vou criar um atalho dele na área de trabalho. É só clicar com o botão direito, enviar para área de trabalho. Beleza. Ele foi para área de trabalho. Eu vou abrir por aqui mesmo. Ó. Duplo clique, já é. Beleza. Aqui você vai criar a sua conta, tá? Eu já tenho uma conta, mas eu vou criar outra nova aqui só para a gente dar continuidade na série. Que é do zero mesmo, né, galera? Então, do zero é do zero. Vamos que vamos. Para criar a conta, galera, a gente precisa ir pelo site, tá? Bora lá. Vou aqui, ó. Estou aqui no site. Você vai vir em login, register, tá? Lembrando, a sua carteira aqui, ó, da MetaMask, ela tem que estar conectada. Então, você clica em cima dela aqui. E pronto. Caso ela não esteja aberta, você vai colocar a sua senha e abrir a sua carteira da MetaMask, tá? Tá, aqui você vai vir criar uma nova conta, ó. Create a new account, você clica aqui para criar a sua conta, né? Beleza, escolhe aqui o seu país, aqui o seu nome de usuário. Eu vou botar aqui DBM03, que eu acho que eu tenho três contas nesse jogo. Aliás, essa conta aqui é a minha terceira conta. Vou botar DBM3. A primeira conta eu perdi, não sei o que foi que aconteceu com ela. A segunda conta eu estou usando e a terceira conta eu estou criando agora. Beleza, DBM3. Agora aqui você vai colocar seu e-mail e sua data de aniversário, sua senha. Aí você vai fazer esse captcha aqui, ó, colocar essas letras aleatórias aqui e clicar em registrar, tá? Beleza, galera. Feito isso, foi criada aqui a minha conta. Agora eu vou entrar no jogo. Entrar no jogo não, entrar, fazer o login na minha conta e depois entrar no jogo, né? DBM. Beleza, que já estou logado, fiz o meu login aqui no, na minha conta. Dentro do site do jogo agora, posso fazer o login dentro do jogo, tá? Deixa eu sair aqui do Planeta X, ó. Antes de começar lá no jogo, galera, vamos dar uma olhada aqui na moeda dele, tá? Vamos já adicionar a moeda dele na carteira. Pronto, aqui tá conectando com o site, ó. Já conectou minha carteira com o site, deixa eu ver aqui no meu login. Deixa eu ver o profile, ver se tá já conectado minha carteira. Pronto, agora conectou. Atualizei o site, conectou aqui, ó, apareceu DBM3 aqui. Então, foi feita a conexão. Ó, aqui tá conectada a carteira, ó. Se não tivesse conectado aqui, ia aparecer que não estava conectado. Beleza. Então, conectamos a nossa carteira com o site do jogo. Agora vamos ver aqui a moeda e vamos já adicionar a moeda lá na carteira, tá? Vamos aqui na CoinGecko, ó, coingecko.com. E aqui nós vamos colocar o token do jogo, que é Voxel. Pronto, ó, tá aqui o token do jogo, é só clicar nele. E o token dele, galera, tá valendo aqui, ó, 0,34 centavos de dólar, tá? Muito bom. Vai ter uma variação legal aqui. Então tá valendo 0,34 centavos de dólar o token do Voxic, tá? Então para adicionar ele na carteira, ó, já está aqui o contrato com a rede Polygon. Então, beleza, é a rede que a gente usa mesmo, então vamos clicar aqui, ó, na adicionar MetaMask. Quando clicar, já vai chamar a carteira e a gente adiciona o token, tá? Beleza, tá aqui o Voxel, ó, adicionar token. Vamos abrir a MetaMask pra gente verificar. E beleza, rodando aqui para baixo, nós já temos aqui dois tokens de dois jogos, ó. O do Crypto Royale e temos aqui o do Voxel, tá? Beleza. Agora vamos para o jogo, galera. Agora eu vou colocar aqui o meu nome de usuário, DBM3, que eu criei a conta agora, né? E a minha senha. Deu erro dizendo que a carteira não tá linkada. Só verificar aqui, ó. Ah, galera, eu acho que é porque eu tenho que confirmar lá no meu e-mail a conta, tá? Esqueci desse detalhe. Aqui, galera, deu aquele erro lá no jogo porque eu não tinha vinculado o meu e-mail ainda, tá? Então tem que vir aqui, ó, no seu e-mail, Account Verification, que é do Voxel. Você clica aqui para abrir o e-mail. E aqui você clica em completar a minha conta, ó. Clicou aqui. Pronto. Para resolver isso aqui, eu posso vir aqui na minha conta, ó. Vim em Profile. Aí vai aparecer essa parte aqui, ó.
Eu vou aqui em Link Wallet to Account, para linkar a carteira à minha conta, tá? Beleza, vai abrir aqui a carteira. Solicitação de assinatura, vamos assinar. Deixa eu ver se chegou outro e-mail agora aqui, galera. Vamos lá, fechar o jogo de novo para tentar fazer o login novamente. Vou atualizar a página aqui para ver se vai estar linkada a carteira. Agora parece que tá, ó. Pronto. Atualizei a página. Depois que eu linkei aqui, né? Cliquei em linkar a wallet e assinei aqui o contrato. Já está linkado, tá? Agora quando eu for entrar no jogo vai dar certo. Vamos ver aqui, ó. Beleza, já está aqui DBN3, a minha senha também já está aí. Eu vou fazer o login. E-mail não verificado. Ainda teve um e-mail que não foi verificado, cara. E-mail não verificado. Então eu vou clicar aqui em verificar, ó. E pode ser que eles enviem um novo e-mail, né? Clicar aqui para verificar o e-mail. Vamos ver o que que vai acontecer, né? Bora lá. Eu acho que vai vir um e-mail para cá, ó. Vamos ver aqui. Atualizar. Opa, chegou aqui um novo e-mail. Vou pegar, porque essa senha aqui ela dura só 5 minutos, cara. Então você tem que conseguir verificar o seu e-mail em apenas 5 minutos. O e-mail, senão eu vou perder a verificação. Beleza. Agora, o que que eu vou fazer? Vou clicar aqui, complete minha causa. Sua conta foi vinculada com sucesso. Sua conta foi verificada com sucesso. Show de bola. Vou fechar aqui, ó. Porque não tá na minha carteira. Agora vamos ver se vai dar certo, né? Vou fechar isso aqui. O osso do Vox, cara, porque você não consegue tirar isso aqui do meio, ó. Eu tenho que fechar e abrir de novo. Agora vamos ver. Eu acredito que agora vai dar certo, né? Vamos fazer o login. Ah, moleque, foi. Foi, eu sabia que ia dar certo, velho. Conectou a carteira e conectou o e-mail ao jogo, não tem erro, velho. Beleza, primeira coisa que você vai fazer no Vox, deixa eu mudar essa tela de fundo aqui, porque tá muito braba. Vamos lá. Primeira coisa que você vai fazer é escolher os seus personagens, tá? É um jogo de RPG, de estratégia, de tática. Então, a escolha do seu personagem vai fazer muita diferença. Os personagens que eu mais gosto de jogar, Black Magic. Na minha comp da minha segunda conta, da conta que eu uso atualmente, eu uso Black Magic, um Monster, e uso White Magic, tá? Nessa comp aqui, na comp dessa série, eu vou tentar usar uma comp um pouco mais apelona, que é o quê? Black Magic, Ranger e Priest, tá? Vamos ver se vai dar certo. Não é a que eu jogo normalmente. Mas vamos com essa aqui, Black Magic, Ranger e Priest. Black Magic é um mago de magia negra. O Ranger é um arqueiro e o Priest é o. Priest é o padre, né? Aquele que tem um poder lá de ressurreição, de cura. Então bora lá, vamos confirmar aqui. Agora eu tô na dúvida se eu uso o Priest ou se eu uso o White Magic, velho. Eu vou de Priest porque ele ressuscita, cara. É, vamos vou de Priest mesmo. Vamos dar confirme. Então pronto, você escolheu aí suas classes, as suas raças. Agora nós vamos para o jogo, beleza? O jogo, galera. Ó, aqui em Vox tem aqui o token, tá? Você ganha token a cada partida que você ganhar e tem as formas de saque, tá? Para você sacar, você só consegue sacar no domingo e na quarta-feira. No domingo você pode pedir o saque e na quarta-feira você pode pedir o saque. Se você pediu no domingo, vai cair na segunda até as 23h, 23 e até meia-noite de segunda-feira para terça-feira vai cair. E pediu na quarta, ele vai cair da quarta para quinta-feira, tá? Então bora lá. Temos aqui o multiplayer. Temos aqui o Draft Arena. O Draft Arena, ele é o modo free do jogo, tá? E o modo Extreme Arena é o modo pago, tá? Aqui você joga investindo, aqui você joga free. Vamos começar no free para a gente entender a jogabilidade, para a gente se acostumar com o jogo. Depois, quando a gente estiver fazendo valores, lembrando lá do Crypto Royale, a gente pode pegar valores do Crypto Royale e valores que a gente fizer aqui no free e começar a jogar aqui também no modo de investimento, no modo pago, no Extreme Arena, para a gente alavancar os nossos ganhos, beleza, galera? Então vamos que vamos. Vamos dar um start aqui. Vamos fazer uma gameplayzinha pra gente entender o jogo. Temos aqui os questão de rank, ó. Dá start. Beleza, aqui começa, a gente vai ter que colocar os nossos jogadores aqui. Escolhi aqui, ó, os três quadradinhos. Agora vamos dar ready, né? Pronto. Beleza, o cara veio aqui com a comp, quase a comp que eu uso na minha outra conta, que é o monstro. O Black Magic e o arqueiro, né?
Então, vamos lá, nossas compras estão um pouco parecidas. Vai começar comigo aqui, ó. Meu arqueiro já pode se movimentar. Vou movimentar e vou. Não vou avançar muito, galera, porque ele pode me pegar aqui, ó. Se eu vim aqui no ataque, ó, action, o ataque dele tem esse alcance aqui. Você tem que calcular os quadradinhos do ataque, dá pra você não errar. Tem que calcular os quadrados de movimento, ó. Por exemplo, o ataque dele aqui. Um, dois, três, quatro. Quatro quadrados na frente dele é onde ele consegue alcançar. Então, tem que se ligar nessa parte aí. Eu demorei o tempo lá, o timezinho que tem aqui em cima, ó, tem um time para você fazer a movimentação. Eu demorei e passou direto o turno para ele, tá? Mas beleza. Como esse aqui é mais um tutorial, não tô nem preocupado em ganhar essa partida, só vamos. Ó, aqui é o meu priest, tem aqui as magias dele, ó, action. Aí vindo aqui tem as magias. Eu vou dar logo aqui um second chance, que caso ele aqui morrer, ele já ressuscita automaticamente, tá? Então dá um second chance para ele, que é o re-raise. O re-raise, caso ele morra, ele ressuscita automaticamente. O bom de jogar com o Priest é isso, porque ele tem essas nuances, né? Beleza, o cara veio pra cima, então já posso dar um ataque fulminante nele aqui, ó. Deixa eu ver se eu vou alcançar. Aqui é o meu Black Magic, ele tem um Summon, que é o Black Magic dele aqui, ó. Tem um Summon. Um Comete, na verdade. Um Comete que ele ataca os dois de uma vez, ó. E é muito forte esse ataque, velho. Então vou atacar os dois de uma vez, se pegar nos dois já é, ó. Pronto, já tirou metade do life dos dois. Beleza. É estratégia, é tática. Você tem que calcular o movimento, movimentação, para você se dar bem no jogo. Então vou agora colocar o meu arqueiro. O arqueiro também tem um ataque que pode pegar nos dois. Eu vou ver se eu vou conseguir alcançar aqui. Ó, que é aqui no snipe. Não sei se é esse aqui. Não, não é esse. Ou se é esse. Ou esse. Ou esse. Pronto, esse aqui mesmo. Vamos ver se já mata pelo menos um aí. Opa, matou o Black Magic e deixou o arqueiro miado, velho. Então essa partida aqui, eu acho que já tá no papo, velho. Eu acho que já tá no papo. Beleza, tirou pouco dano aí. Na próxima, esse bonitinho já vai morrer. Vou avançar um pouco aqui o meu príncipe, porque tá safe aqui, ó. Posso atacar. Um ataque normal com ele, o Priest também é de longo alcance. Já posso matar ele com o Priest, né? Dependendo de quanto tirar. Já era, matei, já foi. Já foi o segundo pro espaço. Agora vamos pra cima do monstro dele ali, ó. Eu acho que eu já consigo dar um ataque aqui. Já vou dar o meu ataque mais forte, que é o Cometa, né? Ó, já consigo atacar. Já era, ó. Tirei já o life quase todo. Já vou avançar pra mais perto dele aqui, pra ele não fugir. Sei que vou levar dano, mas eu tô safe. Eu tô com três personagens, porque ele só tá com um. Essa partida aqui, galera, já tá no papo. E vou encerrar a partida em menos de 5 minutos, eu acho. Beleza, tirou dano aí. Beleza, tá safe. Vou avançar aqui meu arqueiro, ó. Eu acho que daqui eu consigo alcançar ele. Ó, consigo, ó. Deixa eu ver se consigo dar um ataque mais forte ainda. É, esse aqui é o mais forte. Ele já vai morrer. Quando ele morrer, ele dá uma ressuscitada, tá? Não morreu? Que é isso, velho? Então vamos lá, atacar o nosso Priest pra cima dele. Eu acho que o Priest não alcança ele, velho. Vamos ver. Eu acho que não alcança. É, não alcança. Então vamos só passar pra frente aqui a rodada. Aqui é o meu mago, velho. Aí o meu mago vai matar ele, ó. Um ataque normal aqui, será que mata? É, um ataque normal, o mínimo de life que tirar já mata. Então bora, normal mesmo. Já era, ó. Ele morreu, ressuscitou. Agora eu vou dar uma recuada no meu mago, né? Ele vai vir atrás, no caso. Beleza, ele foi pra cima do arqueiro. Agora na próxima rodada eu já finalizo a partida.
Preciso só andar uma casinha pra trás e eu consigo alcançar ele. Vou andar duas, né? Porque eu sou é desses. Beleza, agora eu já consigo com ataque normal eliminar e sacramentar a vitória, galera. Já era. Essa compzinha aqui no free, ela é muito top, porque você tem dois personagens de longo alcance e de muito dano, e tem o Priest pra ser o curador da história, né? Ser o suporte. O Priest é o suporte e o arqueiro e o Black Magic é de muito dano e longo alcance, né? Vamos ver quanto que eu ganhei de recompensa aqui, ó. Beleza, ganhei experiência. Só nessa partida eu ganhei 0.38 tokens, tá? Vamos ver quanto que isso aqui vai dar. Vamos lá, clicando aqui em Voxels, ó. Já aparece aqui tanto que eu ganhei. Aparece aqui meu histórico, tá? Ó. Eu não posso dar claim agora, porque o mínimo que você pode fazer de claim aqui para você sacar são 10 Voxels, tá? Então você, é o mínimo para você conseguir sacar. Então você tem que chegar em 10 Voxels para você conseguir fazer o saque, beleza? Mas é muito bom. Ganhei em uma partida de 5 minutos. Vamos ver quanto que eu ganhei aqui. Vamos lá na CoinJack. Vou fechar aqui o jogo, galera, porque essa parte a gente já finalizamos. Vamos lá, então 0.34 tokens, né? Estou aqui no Voxel, ó. 0.384, né? 384, ó. Pronto, só nessa partida de 5 minutos eu ganhei 13 centavos de dólar. Se eu trocar isso aqui para real, eu ganhei 67 centavos em uma partida de 5 minutos. Ou seja, você multiplicando a quantidade de partidas que você vai fazer durante o dia, você vai multiplicar os seus resultados, beleza? Então é um jogo topzera das galáxias para você estudar a mecânica dele, para você fazer valores ali diariamente. Ele não tem energia, você pode jogar o máximo de partidas que você quiser ou que você puder, beleza? Lembrando que para você poder sacar as moedas dele, você vai precisar ter Matic na sua carteira. Como a gente não tem, a gente está fazendo Matic onde? Crypto Royale, beleza? Por isso que eu falei para a gente fazer os 370 ROI do Crypto Royale para fazer 2 dólares, que a gente vai transformar isso em Matic, e a partir daí vamos usar o Voxel para alavancar os nossos resultados e depois entrar no Planet X, beleza, galera? Então, esse é o vídeo de hoje, eu vou ficando por aqui, espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E nos vemos no próximo vídeo. Falou! E clica no link da descrição para fazer parte do nosso grupo do Telegram e tirar todas as suas dúvidas em tempo real, beleza, galera? E também comenta aí embaixo o que, que você achou desse vídeo, o que você está achando dessa série. E só vamos, galera. Tamo junto, é nóis. Falou!